Eu não sei o que nós faremos com o agronegócio. Virar do Brasil. Teremos aumento da inflação, escassez de alimentos, fazendas sendo simplesmente destruídas por reservas ou outras por serem deslindadas por reservas, não poderão mais ser produtivas. Toda a história indigenista desses últimos 50 e poucos anos que eu tenho participado, eu nunca vi nada pior do que esse governo. O governo Bolsonaro tem se mostrado absolutamente contrário aos povos indígenas. Para mim, é um ato lindo de resistência contra esse governo miserável que quer acabar com os direitos dos povos indígenas, com o marco temporal e a PL 191, que dá direito aos garimpos em territórios indígenas.